Oi. Como é Hã? Como é que eu vou segurar esse e Alguém vai segurar pra você. Eu vou botar o um nome pra alguém. Novo. Ou? Não. Segura. Alguém que você vai... vai fazer esse pode trabalho. Esse foto também. Fica à vontade. Som. Beleza. Tem som. Vocês querem? Pode começar? Não, pode ligar. Tá de boa? Pode também? Tá funcionando aí? Uhum. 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 Esse é o outro... que? É aí? Tá saindo? Uhum. Eu tô sem sonhos. Não. Não sei. Uhum. Eu, sou... eu estou falando aonde, cara? Sem outro bem. Não sei. Eu tô falando a não Ah, achei. Onde eu tô falando, cara? E... É, que agonia. Que agonia. É que agonia, meu Deus. Pronto, tá? Vou deixar isso aí. Depois, depois no final, a é gente abriu só abrir uma coisa qualquer. Okay. você E esse precisa ficar aberto. Então, Pronto. Foi. Beleza. Boa noite, gente. Bem? Estão todos bem acomodados? Tão bem? Tão felizes? Beleza? Tá. É, eu sou a Fernanda. Eu toco toda a parte de Employer Brand de Tech aqui da Loft. Na verdade, eu, tô, eu sou da Loft lá de São Paulo. E aí a gente aqui no né, é Polo Tecnológico a gente fica vindo tipo indo para lá e para cá para fazer as coisas nos dois lugares. E só umas coisas básicas, tipo se vocês saberem, tipo o banheiro é naquela segunda portinha ali do lado da TV. Beleza? Então, qualquer coisa tem banheiro ali. Ah. É, tem uma porta. Aquele vão ali é tipo empurra. Teste ao, ao vivo, viu? Ó, abre a porta. Beleza? É, água, café, tem tudo ali atrás onde os meninos estão, então fiquem à vontade. Depois no final também vai ter um coffee, uma comidinha pra vocês comerem. Nossa, quase fiquei cega. É, vocês conhecem a Loft? conhecem, todo mundo conhece, todo mundo já tá, tipo, alguém não conhece a Loft? Ah, tem gente que não conhece, beleza, boa. É, então, para apresentar um pouco a Loft, a Loft é uma startup de tecnologia que atua na, no, no ramo imobiliário, então, aí, basicamente, a gente compra, reforma e vende apartamentos e coloca... Nossa, ficou muito ruim, peraí, aqui, ah, boa, tava saindo o um som em cima de mim, eu tava estranho. É, e a gente compra, reforma e vende apartamentos e coloca tecnologia em todo esse processo para tornar uma experiência melhor para todo mundo, então, tipo, quem já comprou, vendeu apartamento sabe o caos que é, e o tanto de burocracia e coisas chatas, e vai e volta, e muito tempo aí para rolar. Então a gente transforma essa experiência no, num tempo melhor, tipo, o tempo é melhor, a toda a experiência para você achar o melhor apartamento, deixar ele customizado, é, achar o um melhor vendedor, uma melhor forma de vender, então a gente atua em toda essa parte do processo para tornar a experiência do nosso cliente muito melhor. Não só o cliente quem está comprando ou vendendo apartamento, mas também os corretores, porteiros. Então, tipo, todo mundo que está nesse ecossistema, a gente acaba ajudando toda essa galera, beleza? Se vocês tiverem qualquer dúvida sobre a Loft, qualquer coisa, tem tipo, uma galera aqui, ó, de laranja, todas as pessoas de laranjinha aqui ó, atrás de vocês, estão aí, eles trabalham tudo aqui, então, tipo, toda parte, todo o pessoal de tecnologia, perguntem, tipo, usem eles, bastante, então, pergunta aqui se vocês tiverem dúvidas, tipo, tecnologias. É... Então, tecnologias é o JavaScript. Então, o nome do meetup de hoje é JavaScript Beyond the Basics. Então, o JavaScript é a nossa base, tanto back quanto front-end. Então, tudo é JavaScript, basicamente. É... Mas, tipo, usem eles e perguntem sobre todas as tecnologias que a gente usa, como é trabalhar aqui, é... como que é o, sei lá, como que é a cultura, tipo, tudo isso, usem essas pessoas para responder essas dúvidas para vocês, tá? E hoje o meetup, então, é o JavaScript Beyond the Basics, que foi uma iniciativa nossa, dos meninos, na verdade, de criar um JavaScript... Um JavaScript, não. Não vai criar JavaScript nenhum. É de criar um meetup que fosse um pouco além do, do JavaScript básico, né? Então, ao invés de só ficar falando de JavaScript básico ou iniciante, falar um pouquinho além de coisas que a gente usa no dia a dia. Então, a gente vai ter duas palestras. O do Matos e o... Não sei. Matheus, tá ali, achei. E o do Matheus... Vai ser a segunda palestra e depois a gente vai ter um, spa, um open space, é isso? Então, a gente vai ter um open space depois para vocês discutirem sobre coisas, aí depois vocês vão ver como que vai ser. É, mas, basicamente, é isso, beleza? É, uma coisa importante que eu esqueci, temos vagas. Então, temos muitas vagas, na verdade. Então, de tudo, qualquer coisa. Então, back, front, whatever, sei lá, tem mais coisas. Back, front, tem de... Data Science, SRE, Produto Design, tem vários vários tipos de vagas. Também conversem com eles para saber mais ou entre no site é, de vagas. Se você entrar no site da Loft mesmo. Tem lá todo tem o, o, a página de vagas lá, beleza? E aí também se depois a gente, como vocês devem ter visto, a gente vai transmitir no YouTube. A gente tem o YouTube Loft Tech. Então se vocês quiserem depois por algum motivo assistir a apresentação de novo, ou passar para alguém. É só entrar, entrar no YouTube que vai estar lá toda a gravação, beleza? Então a gente vai começar então com a primeira palestra, que é do Matos. Eu não lembro o nome da sua palestra, desculpa. <laughs> então a gente vai ficar com ele, então, umas de formas para o Matos. Vai, ele vai falar sobre a palestra dele. Valeu. Só para terminando os recadinhos, né? complementando o que a Fernanda falou, é... tem chope aí e o desafio é acabar com ele hoje, tá? Então, a porta não vai abrir enquanto não acabar. Todo mundo vai ficar aqui. E, no caso de vagas, é, falando direto comigo ou com o Marcos, que ele está por aí também, com a galera Loft, o Marcos está ali atrás, é, a gente consegue agilizar esse processo aí. Então, é, em vez de se aplicar direto lá no site, fala com a gente. Ou, se vocês forem embora, pode se aplicar no site depois, puxar a gente no LinkedIn, enfim, fica mais fácil. Beleza? É, tá, antes de começar... Eu queria saber daqui quem é Júnior. Tá? Quem, quem é programador há menos tempo aqui, três meses ou menos? Aqui, então é você. Seguinte, é, se eu estiver falando alguma coisa que já é difícil entender, me avisa porque a ideia é, é que todo mundo entenda, tá? Então tem que ser simples o suficiente para todo mundo entender. É, começando com uma, vou começar com uma historinha. Lá para 2000 e, 11, 2010, mais ou menos. Eu participei de um hackathon é, onde eu tinha que desenvolver uma aplicação em Django. Tem algum Pythonista Django aqui? Ninguém, Não é Possível. Ah, beleza. É, eu tinha que desenvolver em Django é, nesse hackathon. E a minha ideia foi: eu vou desenvolver uma aplicação onde o usuário passa o site dele e eu crawllei esse site, pego todas as páginas desse site e para cada página eu faço um post lá para o pro, pro validador de HTML da W3C para ver os erros do HTML desse site, de cada página, para conseguir exibir para o usuário para ele corrigir. Eu, inocente, fui desenvolver isso em Django. É, algumas horas depois de ter desenvolvido, eu abri a página, era basicamente um formulário, um campo de formulário, onde botava o site dele e dava o submit. Eu fiz isso. Esperei, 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 esperei. 30 segundos e deu timeout no Django. Deu uma coisa estranha. Deixa eu desligar o timeout aqui e vamos ver o que, o que acontece. né? Desliguei o timeout, rodei de novo, esperei. esperei. Isso era um site ultra pequeno. E depois de uns 5, 6 minutos, é, o Django retornou o resultado. É, naquela época eu não tinha nenhum conhecimento sobre assincronismo, nem concorrência, nem como que eu conseguia fazer para criar processos distribuídos. Então, é, eu ia ter muito problema para conseguir desenvolver uma aplicação desse tipo que eu estava pensando. E a ideia dessa palestra é mostrar algumas coisas, alguns elementos de, de processamento distribuído, de. É, a gente vai lidar um pouquinho com concorrência, com assincronismo, para vocês entenderem melhor como é que isso funciona é, na prática aqui numa aplicação. Agora, eu não sei como eu vou fazer, porque eu preciso digitar muito aqui. Ela vai ser toda em live code, não tem slide. E é, eu vou pedir para alguém segurar o microfone para mim, por favor valeu acho que vai cansar o braço mas ok sem microfone não dá para ouvir no YouTube eu acho que não tá então beleza eu tenho uma aplicação aqui muito básica em, em, em Node eu basicamente iniciei a aplicação não tem nada nela não tem nenhum arquivo JavaScript e eu vou começando vamos pensar o seguinte a primeira aplicação a primeira parte da aplicação eu preciso usar um sistema de filas o que é um sistema de filas é basicamente um sistema centralizado onde eu consigo mandar mensagens para ele e depois eu consigo consumir essas mensagens. E o legal disso é porque eu posso ter diversos consumidores consumindo dessa fila. Então, eu não preciso ter igual eu tinha feito lá no meu, no, na minha aplicação Django, não preciso ter uma aplicação rodando tudo ali dentro. Eu posso mandar talvez uma, diversas páginas para serem visitadas para esse sistema de filas e depois, com diversos processos, pegar essas mensagens independentes, uma da outra, e conseguir processar isso concorrentemente, em paralelo. Então a primeira parte que eu vou precisar aqui é de um cara, já que eu vou simular, né? Então eu vou precisar de um cara para colocar mensagens na fila para mim. Mas antes disso, eu vou precisar rodar a aplicação que eu vou usar como broker, que é o RabbitMQ. Então eu vou colocar ele para rodar aqui. Deixa eu abrir uma nova aba. Vou rodar com Docker. Docker run RMT, é, vou exibir as portas ou expor as portas 15672, eu acho, é isso, e. 5672, e a porta 5672. Isso aqui são portas meio que padrão do, do RevitMQ, a 15672 é para eu conseguir ver a página web dele, para eu conseguir enxergar as filas e como é que tá, é estão os processos. E a, e a porta 5672 é onde a aplicação conecta. Isso por padrão, tá? Então vou rodar o RabbitMQ. Management Alpine. Que é a imagem que eu vou usar. É, live code é assim mesmo. Só primeiro de monte. Ah, segundo. Oi, agora? Ele é razoavelmente rápido para subir. Eu espero. Eu testei mil vezes antes e foi rápido. Beleza, está subindo. E eu posso acessar. Eu não estou vendo nada, porque esse negócio está na minha frente. Espera aí. Isso começa a Está lá, já está rodando. É, por padrão, ele começa deslogado, tá? Assim. Ele só estava logado porque eu já tinha feito o login antes. Então, provavelmente ele manteve o cookie. Ele começa por aqui. E ele mostra as filas aqui para mim. Como eu não tenho nenhuma fila, é uma instalação é, nova. Então, ele não mostra fila nenhuma. Mas, como na minha aplicação ele já vai criar fila para mim, então, não vou nem me preocupar em criar fila nenhuma aqui. Deixar ele aqui voltar para o VS code e eu vou para já vou dar checkout aqui na no, no código que tem que tem o publicador né eu vou explicar como que funciona esse publicador aqui para vocês o que, que eu tenho aqui? Eu tenho essa função main é só para ela ser executada aqui no final, tá? Então o, que, o importante aqui é, é o que tem dentro dela. Então nesse começo eu basicamente conecto com o Rabbit e crio um canal. Então quando eu tenho uma uma conexão do Rabbit, eu preciso de um canal para conseguir me comunicar com filas. Então eu crio o canal aqui. Dado que eu criei o canal, eu crio a fila aqui caso ela não exista. Se ela existir, ele já vai conectar direto. Feito isso, eu quero enviar mensagens para lá. Então, eu criei um loop fora aqui, simples, onde eu envio mensagens. Ah, o Rabbit, ele aceita esse buffer .from, enfim, ele recebe um buffer, é, mas isso é um padrão do, da biblioteca e tal. É, enfim, a gente só passa uma string para esse buffer aqui e o é importante é que ele receba um buffer lá. Fazendo isso, eu já consigo enviar é, Mensagens para lá. Então, se eu der um Node Publisher, ele enviou mil mensagens. Por que mil mensagens? Deixa eu mostrar aqui. Eu tenho algumas variáveis que eu, que eu passo para ele. Então, eu já tenho uma conexão aqui padrão. Enfim, então não preciso configurar mais. É, já tem uma fila aqui que eu deixei configurada e por padrão ele manda mil mensagens. Mas eu poderia mandar uma quantidade qualquer aqui se eu passasse pela linha de comando, a quantidade que eu queria. Se eu abrir o Safari de novo aqui. Já vou, vou, vou ver a fila criada com mil itens lá dentro. E é justamente dessa fila, desses itens que eu vou querer consumir no meu consumidor. Então, se eu tivesse, sei lá, 20 consumidores, eles iam em paralelo consumindo essas mensagens. E o Rabbit já garante que, se um consumidor está consumindo uma, outro consumidor não vai consumir a mesma mensagem. Então, se eu abrir aqui e der um get message, só para a gente dar uma olhada na mensagem, peguei uma mensagem aqui, e ele passou nome e sobrenome falso aqui que ele criou na minha mensagem. Então, beleza. Voltando aqui. Eu vou para a segunda parte, que é o quero consumir. Então, eu publiquei mensagens, agora eu quero consumir essas mensagens. Se eu abrir aqui, agora eu tenho o consumidor. O início dele é, é bem parecido com o publicador. Então eu. Conecto com o Revit, eu, eu crio um canal, garanto que a fila existe, se ela não, não existir eu, eu, eu crio uma. Essa parte aqui eu explico já já. É, aqui eu tenho a parte que realmente faz o consumo das mensagens. E como é que funciona isso? Eu passo um callback como segundo parâmetro. O primeiro parâmetro é o nome da fila né, que eu vou consumir. O segundo parâmetro é um callback e aqui dentro eu... Basicamente, processo a mensagem que o Rabbit me dá. Então, para pegar aquela mensagem exatamente como parece aquele texto que eu botei, eu tenho que usar esse é, content.toString, só para converter para string, porque ele é um buffer por padrão. Até aqui, ok? Alguém está com alguma dúvida de como funciona o Rabbit? Como é que ele conecta? Como é que ele consome? De boa? Beleza. Então, se eu rodar esse cara aqui, ele vai começar a processar as mensagens para mim. Por padrão, eu estou só mostrando no console a mensagem que está sendo processada. Então, se eu executar aqui, ele vai começar a processar as mensagens para mim. E se eu abrir o Rabbit, ele vai começar a me mostrar as mensagens sendo processadas aqui. Repara que ele está bem devagarzinho, porque... É, ele está processando poucas mensagens por segundo. Mas eu vou tornar um pouquinho mais rápido isso aqui. Dá um Ctrl C. E eu esqueci, é, tem um min delay e max delay. Esse min delay e max delay são duas opções que eu posso passar na linha de comando, que é a espera que ele vai ter. Porque isso aqui é só para simular, tá? Um processo lento. Então eu vou dar um min delay de 100 milissegundos e um max delay de, sei lá, 200 milissegundos. Ele vai começar a processar mais rápido. Se eu entrar aqui, vai ficar mais fácil de eu ver ele processando. Ele dá refresh, se eu não me engano, a cada 5 segundos. É, a cada 5, é o mínimo. Já tem um cara conectado aqui. Ele começa a processar. Legal. Então, eu tenho uma instância rodando, consumindo mensagens, mas eu posso ter duas também. Ou já abrindo. Vou botar aqui só para exibir mais de um. Já tem um monte de caras processando ali. E repare que vai bem mais rápido agora. E quanto mais caras eu botar para processar, mais rápido vai ficar. Isso aqui eu estou processando concorrentemente. Então a gente começa a falar de concorrência. Eu tenho dois processos separados uh, processando mensagens. Então a tendência é que a velocidade seja o dobro do, de um só consumindo. Até aqui, ok? Alguma dúvida de alguém? Tipo, a palestra ela é bem rápida, então se vocês tiverem dúvidas, pode perguntar no meio, não tem problema não. É, ou ninguém está entendendo nada, ou todo mundo está entendendo tudo. Né? <laughs> Beleza. Então, as mensagens que estão terminando aqui de serem processadas. Eu vou fazer o seguinte: vou publicar mais mensagens e vou começar a trabalhar agora não só com concorrência, mas com assincronismo também. E essa é uma grande vantagem do Node de trabalhar muito fácil com o assincronismo. Então, toda vez que eu dou um sleep aqui, que ele, entre aspas, dorme ou simula um processo lento. Provavelmente ele estaria acessando a rede ou acessando o banco ou fazendo uma requisição HTTP. É, o Node consegue processar outra coisa enquanto ele espera essa coisa terminar, né? Esse acesso ao banco, esse acesso a, a talvez a uma página externa, uma API, alguma coisa assim. E essa é a parte legal do Node. Então, para simular isso, eu vou publicar já um monte de mensagens. publicar aqui 100 mil mensagens. Só para encher a fila. Verdade. Fiz só para testar vocês, para ver se estava prestando atenção. Beleza. Ah, não. Foram só mil. Message count... Vamos ver o nome do parâmetro. To be Beleza, enfileirou 100 mil. Vamos garantir que 100 mil estão lá. Tem um monte. Ok. Agora eu posso fazer o seguinte: deixa eu voltar nesses caras aqui. Eles estavam processando um por vez. Mas eu quero que eles processem mais. Deixa eu parar por enquanto. Já vou mudar para a branch que está pronto. E eu posso passar esse parâmetro agora concurrency. que a única coisa que muda é que no consumidor eu mudo aqui no valor no prefet, que é basicamente quantos ele consegue processar assincronamente. Então, quantos ele puxa. Ao mesmo tempo do Rabbit, para conseguir processar internamente no Node. E só de fazer isso, eu já consigo passar aqui um concurrence de talvez 30, 20. Repara que é bem mais rápido. Sem velocidade como muda, Eu não consigo enxergar aqui. Sumer que quarenta, enfim, por aí vai. Se eu abrir aqui, repara que agora tem 122. E esses 122 são justamente mensagens que, é, se você somar aquele 40 com 20, com, enfim, ele vai dar justamente esses 162. Porque são as mensagens que ele pega do Rabbit para conseguir processar localmente. Então, isso aqui está somando tanto os que estão operando concorrentemente, quanto a concorrência interna, né, que é a parte de assíncrona do node. E a velocidade ela é bem mais rápida. Então, aqui eu tô processando 303 mensagens por segundo. Até aqui, ok? Boa. Qual o seu nome? Bruna, se tiver complicado, me avisa, tá? Então vou dar um Ctrl C aqui para. Beleza? Agora vamos fazer o quê? Tá. Em alguns momentos acontece da gente estar tá processando alguma coisa e a gente querer desligar a aplicação. No Kubernetes, isso é bem normal, quando a gente está fazendo um deploy, por exemplo, a gente quer desligar uma aplicação para conseguir levantar uma versão mais nova dela. O problema de quando eu estou trabalhando assim é que se eu estou processando uma mensagem e eu processei só até a metade, eu posso parar num estado inconsistente. Então, imagina que eu salvei alguma coisa no banco. E eu cortei o processo no meio e ele não terminou de salvar, talvez outra coisa que ele devia salvar. Essa, essa é uma situação bem ruim. Então, aqui eu vou mostrar como é que a gente consegue fazer o que a gente chama de graceful shutdown: ou seja, espera processar aquela mensagem ou todas as mensagens que estão sendo processadas, espera terminar antes de terminar o processo como um todo. E vamos lá, o que, que muda aqui né, em relação ao que a gente tinha antes? É, algumas coisas mudam. Vamos lá. Primeiro, o consumer tag. Toda vez que a gente abre um canal, a gente consegue meio que taguear esse canal para a gente conseguir lidar com ele depois, ou fechar, é, fechar como se fosse fechar o canal para ele parar de receber a mensagem. Né? A gente usa o consumer tag para isso. Isso é uma convenção do Rabbit, é assim que ele funciona. E eu passo isso quando eu, quando eu passo o consumo do canal, aqui em cima. Então, como segundo parâmetro aqui, nas opções, eu passo o consumer tag. É, outra coisa é que agora eu estou traqueando a quantidade de mensagens que estão sendo processadas naquele momento. Então, eu, assim que eu começo o processamento, eu somo um, e assim que termina, eu subtraio um, para saber que eu terminei. E eu uso isso aqui embaixo. Então, eu recebo um sinal SIGTERM do meu sistema, e aqui embaixo eu vejo. Se eu tenho mensagens sendo processadas, eu. Aguardo. ficou nesse loop infinito até não ter mensagem mais nenhuma. Aí eu saio e enfim, finalizo tudo. Fecho o canal, fecha a conexão e finalizo o processo. Quando fecha o canal e a conexão, ele já finaliza o processo do node automático. Ah, mas o que? Acho que nada. O resto tudo continua como antes. Então a gente continua com o um sleep aqui para simular uma, uma talvez uma interação lenta com, enfim, com a rede de alguma forma. E o restante continua igual. Continua dando o eu não falei sobre EC, mas isso aqui é um conceito importante no, no Rabbit. O que, que significa o EC? Quando eu pego uma mensagem, o, o Rabbit ele marca uma mensagem como unacked, ou seja, eu passe, eu sendo Rabbit, eu passei a mensagem para alguém, algum consumidor, e o consumidor não avisou que ele terminou. Então, para mim, ele não terminou ainda. E o ACK significa ele falar para o Node: olha só, terminei. O, significa o, o consumidor falar para o Rabbit: eu terminei, Rabbit, beleza, então vou descartar essa mensagem para ninguém consumir essa mensagem depois. Esse é o ACK. Então, beleza. Então, como é que eu vou simular isso aqui agora? Eu vou continuar rodando o processo normal. Consumer. E aqui agora eu vou, vou enviar um sigterm para esse cara, que eu não consigo enxergar por aqui. Tá melhorou? Mais quatro, é, consumer. Ele mostra algumas vezes aqui, mas é só escolher qualquer um deles para dar um, um sig term. Eu tenho as mensagens aqui que eu posso mandar para ele e vou mandar o sig term, que é a padrão, né? Que é basicamente falar: morre aí, mas é uma forma gentil de falar. Morre aí. E o processo tenta, enfim, se matar de alguma forma. Se eu der um sig significa. Foda-se, morreu. Desculpa, YouTube. E dei um sigterm, Se eu vier. Cadê? No 5. Não, ele matou o cara errado, provavelmente. Vamos ver se tem alguém rodando. Cadê, cadê? Aqui não tem. Deve ter algum cara rodando em outro lugar. Deixa eu matar esse aqui por enquanto. É, tem vários caras rodando. Aqui é... Beleza, acho que é só isso. Eu vou entrar aqui de novo, mandar consumir. Vamos Agora sim, tem só o carinha lá que eu queria. Vou matar esse cara. Se eu vier aqui, repara, ó. Grace, gracefully shutting down. Ele fala que está parando de receber as mensagens, está esperando as mensagens serem processadas, todas elas. Aí ele termina de processar a última mensagem nessa linha. Ele avisa que todas as mensagens foram processadas, então está continuando né, para desligar a aplicação. Fecha o canal e conexão e acabou, morreu. Então, quer dizer, ele esperou processar a mensagem para conseguir finalizar a aplicação. Isso é muito importante quando a gente está lidando com requisições web. Então, antes de, de desligar um servidor web, você espera todas as requisições terminarem. Você para de receber requisições primeiro, espera todas terminarem. Quando terminou, você vai lá e desliga. Aí depois você levanta outro Ou levanta outro enquanto isso está acontecendo. Depende do, do caso a caso. Então, sobre é, graceful shutdown, alguma pergunta? Como assim quando quando ele recebe um segui kill por exemplo não segui kill não tem nem chance é um processo morre na hora é exatamente é o famoso tirou da tomada beleza então a gente vai mais alguma pergunta a gente continuar não beleza então a gente vai para a próxima parte que é Começar a lidar com um banco de dados. Eu vou continuar falando aqui até o tempo acabar, tá? Então... Eu nem sei quanto tempo falta. Cadê, Fernanda? Fernanda sumiu, me ignorou. Beleza. Ah, não sei. É muito tempo já. É, tá, então eu tenho meu consumidor aqui. E a única coisa que mudou é que eu estou salvando. O registro é um banco de dados, só isso. Eu já estou com esse banco rodando aqui, cadê? É um banco MySQL. Está rodando aqui, se eu der um select nessa tabela não tem nada. E a ideia é que eu salve dados nessa tabela, então salve os nomes, os nomes lá. Então se eu rodar, consumidor aqui. Aliás, ele vai quebrar porque eu não passei a URL de conexão com o banco. E eu também não lembro qual era o parâmetro. Ah, vamos ver aqui. Que é o DB URL. Então, traço, traço, DB, traço, URL. E essa é uma forma da gente conseguir conectar com o banco usando o SQLize, que é quem eu estou usando aqui. Então, MySQL, dois pontos, barra, barra. O é, usuário, que eu estou usando o usuário root. senha não tem senha. No host, né que é o localhost. A ah, porta. Então, 3302, eu acho. Ou meia, né? T6, 0, 6, né? 3606. E o banco é o async concur. Acho que é isso. É, beleza, começou a processar. Se eu der um select aqui. Ele começa a salvar os dados para mim. São então, 17, 19, por aí vai. A única diferença é essa. Só mostrar como é que funciona aqui a conexão com o banco, que é bem trivial. É, basicamente SQLize e eu passo o DBURL para ele. Só isso. Simples assim. E depois eu faço uma consulta. Um insert. Ok? Beleza. Agora a ideia é que eu, eu continue salvando no banco, mas em vez de salvar um por vez, ou seja, pegar uma mensagem e salvar um registro no banco, eu pego N mensagens e salvo essas N mensagens no banco. Então a única diferença é essa. Então, para fazer isso, primeiro eu tenho que mudar o meu publicador, porque o publicador, em vez de publicar uma mensagem, eu quero que ele publique. É, aliás, em vez de publicar uma mensagem com um nome, eu quero que publique uma mensagem com uma porção de nomes. E no caso do consumidor, ele tem que saber pegar essa mensagem com uma porção de nomes e salvar todos esses nomes é, no, no mesmo script. Um Ctrl C aqui. Vamos lá no publicador primeiro. Eu não mudei muita coisa aqui. O pouco que eu mudei foi. Agora eu tenho uma função que gera uma porção de. Uma lista, né? Com uma porção de nomes. E eu tenho um cara aqui que basicamente ele agrupa é, em pedaços de. Enfim, n nomes. Sendo esse n uma quantidade que eu passo por parâmetro também. Fora isso, o resto continua igual. Ah, e agora eu estou publicando como um JSON não mais como uma string pura. Feito isso no consumidor, que eu tenho agora é que, em vez de eu fazer só uma query no banco e dar um await nessa query, agora eu tenho N inserções no banco. Então, o que eu faço é eu crio um array mapeando todos os, todas as, as inserções para promises. Então, eu tenho um array com uma porção de promises dentro. E eu uso promise.all para esperar todas as promises serem resolvidas, ou seja, para todas as inserções no banco terminarem. Para continuar é, a minha aplicação, e enfim, dar o echo na mensagem, e depois processar a próxima mensagem com mais uma porção de nomes. Só para garantir que funciona, vamos rodar isso aqui. Eu é, vou dar um chunk size, que é a quantidade de agrupamentos que eu vou ter, né? De, sei lá, 30. E a quantidade de mensagens eu quero sei lá, 12 mil. Mas lembra que eu ainda tenho mensagem lá na fila, provavelmente. Então eu vou querer remover as que estão lá para não, não confundir. Porque o que eu tenho lá agora, antes era mensagem com, era uma string basicamente agora eu tenho um array. Eu não quero misturar as duas. Então eu vou limpar essa fila. E no Rabbit, o limpar significa ficou purge. O delete, ele remove a fila. Cuidado com isso. Especialmente se for em produção. Então ele vai ter que zerar aqui agora. Cinco segundos. Foi. Beleza. Ah, tem 120 mil aqui, pode ser, não tem problema. Não foram mil. Eu acho que eu escrevi alguma coisa errada aqui. Message to be o dia. Ah, beleza. Deixa, tá, tá ótimo. Deu 34 mensagens, ok. Ele me avisou aqui, agora eu vou consumir essas mensagens. Estamos 5 aqui, vou para o 4. Droga, ah, vou ter que passar de novo. Tras traço, DB, URL... Igual a mysql dois pontos barra barra root arroba localhost dois pontos 3306 três, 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 barra async acho que é isso. Tum, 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 tum. Local Localhost Beleza, está inserindo. Se eu vier aqui no meu banco, fizer a consulta, 508, 568, por aí vai. Está inserindo. Legal, já estou inserindo uma porção de, de itens é, ao mesmo tempo. Só, a gente só tem que tomar um cuidado aqui. É, quando a gente tenta inserir muita coisa no banco, dá um porradão falando assim: ah, insere esses um milhão de itens. A gente facilmente pode derrubar o banco, porque o banco ele não aguenta. Fazer tanta coisa ao mesmo tempo. Então, usar esse pontual é meio perigoso, porque se, se a gente tiver muita coisa aqui, a gente pode, enfim, ter problemas de performance no banco ou até derrubar o banco, porque ele não vai aguentar. Então, o que eu vou fazer aqui agora é escolher quantas mensagens eu vou permitir processar ou permitir inserir no banco ao mesmo tempo para um processo. Obviamente, se a gente tiver muitos processos rodando, a gente vai ter que continuar tomando cuidado, mas pelo menos a gente vai conseguir configurar para um processo. Então, eu vou para a última parte, que é o db-async-many. Não mudei muito em relação a antes. O que muda aqui é que agora eu estou usando uma biblioteca chamada Async. E essa biblioteca permite que eu diga quantas mensagens. Ou ou quantos itens de um array né, vão ser processados ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo entre aspas, tá? Que é de forma síncrona no node. Então, não é não é simultâneo, mas enquanto um está esperando, ele consegue rodar outro. Até o limite de um aqui que eu passei por padrão. Mas isso aqui é alterável, é óbvio. Feito isso, é questão de usar a biblioteca. Então, esse drain aqui significa quando terminar de processar a fila, executa essa parte. E executar essa parte significa... É, eu terminei ele avisar para o Rabbit que terminou de processar aquela mensagem e subtrair do nosso contador para a gente poder fazer o graceful Grace shutdown, igual a gente estava fazendo antes. Então, feito isso, vamos rodar esse cara. Acho que eu tenho mensagem na fila ainda, vamos ver. Não. cinco aqui. Acho que faltou o count ali, por isso que não foi. Então, coloquei 120 mil nomes lá, agrupados por 30. E agora eu vou começar a processar esses caras. Então, vou... Quase que eu saí da, do zoom. Beleza? Vamos lá. Vou começar a processar isso aqui. Mas deixa só copiar. Isso aqui. E eu posso misturar as coisas. Então, eu vou parar esse cara aqui, por exemplo. E vou dizer que quero 10 aqui. Então ele vai começar a processar muito mais rápido. Só abrir aqui, eu consigo ver eles processando, como antes. Mas eu posso fazer o seguinte agora. Em vez de fazer assim, eu posso processar, talvez, fazer 10, permitir até 10 inserções por processo simultâneo. Então, quando for botar esse em produção, o código desse em produção, é importante a gente ter a noção de quantos processos a gente está subindo. Porque se a gente permite poucas inserções, aqui no caso, poucos acessos ao banco por processo, mas tem muitos processos, a gente pode ter problema. Como aqui é só. A gente está só brincando aqui, né? então não tem tanto problema assim. E eu passaria isso aqui por parâmetro, mas para simplificar eu vou manter assim mesmo. Então eu vou voltar aqui para a minha linha de comando. E agora vai bem mais rápido. Vou pegar esse de baixo. Mesmo sem mudar a concorrência, esse cara já está bem mais rápido que antes. Se eu entrar aqui, ele vai começar a processar. Beleza? Está meio pequeno isso aqui. Perguntas, dúvidas, comentários? Desabafo? Qualquer coisa, gente. Depende, depende do teu problema, do problema que você quer resolver. Então, é, você poderia usar o Kinesis, ou poderia usar o Kafka, isso depende muito do contexto do problema que você vai resolver. É, eu gosto do Rabbit porque é fácil de usar, é, porque ele tem essa telinha bonitinha que dá para você, enfim, administrar de forma fácil, especialmente para quem não conhece tanto, e é muito fácil de entender como é que ele funciona. Então, você publica uma mensagem, consome uma mensagem. Então é, é bem simples, por isso que eu gosto dele, mas não que ele resolva todos os problemas bem. A gente usa o Rabbit, a gente usa o Kinesis, o Kafka não sei se a gente usa. Não. A gente usa, enfim, o Rabbit, pelo menos o Rabbit e o Kinesis a gente usa. Não. Até onde eu sei, sim. Talvez tenha como configurar. Eu desconheço essa configuração, mas talvez tenha. O que, Pelo menos nas versões antigas do Rabbit, eu sei que eu tinha problema com isso, porque quando a aplicação morria sem assim, dar WEC, a mensagem ficava unnecked no Rabbit e nada conseguia tirar ela de lá. Que era um problema, porque a gente queria consumir a mensagem de novo e ela ficava lá. Mas pelo menos nessa versão que eu estou usando aqui, na, na mais nova, parece que esse problema já não existe. Então, se o processo morre e o EC não, não, não dá EC, quando o Rabbit vê que a conexão é cortada, ele vai lá e retorna a mensagem para a fila. Isso pode ser bom e ruim, né? Depende do, do ponto de vista, depende do caso a caso. Beleza? Fechou? Obrigado. Não, tá de boa. Boa noite, pessoal. É, meu nome é Matheus. É, vi agora o oi aliviado aí com o braço dele doendo pra caramba. <laughs> segurando essa. Segurando o microfone. É, eu vim aqui falar um pouco sobre fazer uma disputa leve, assim, entre. Opa! É, aqui não tá. Tem que compartilhar, foi mal. Ixi. boa não, não já estou aqui opa spoiler é, bom eu vou falar um pouco aqui sobre fazer uma disputa simples assim entre três estilos de API mais comuns assim que é RPC, REST e GraphQL bom a gente como desenvolvedor a gente sempre bate a é, qual é a melhor forma de enfrentar um certo problema né é, o mesmo acontece quando a gente pode, vai chegar a enfrentar, desenvolver um API, ou mesmo a ser cliente de uma determinada API. É, a gente pode dar uns pitaquinhos, assim, se a gente for front. Ah, talvez para essa aplicação fosse melhor usar isso. É, e é assim como qualquer decisão assim, no desenvolvimento, às vezes acontecem tretas. né? Tipo, a, a gente, como desenvolvedor, às vezes vê, tipo. É, Go versus Rush, é, várias, é, vários debates, que muitas vezes podem até ser esclarecedores, mas muitas vezes perdem um ponto também. Como é o caso, por exemplo, daquele daquele post ali que diz que com o GraphQL, a page Rush vão acabar. Né? Não é bem assim. É, e para fazer uma decisão dessa, tá? é bem importante a gente considerar alguns pontos de design. É, como, por exemplo, no nosso problema, a gente pode não precisar de uma API é, completamente desacoplada do nosso cliente, a gente pode, mais, desde que ela seja altamente performática e tem um, vamos dizer assim, seja bem direta na conversação entre o cliente e a API. Outros pontos são, por exemplo, a complexidade de desenvolvimento por parte do cliente, com integração com a API, é, a complexidade de desenvolvimento da própria API, é, cacheamento facilidade é, de descoberta assim é, como é que a gente usa a minha API como é que se usa a minha API que eu desenvolvi e versionamento né esses são alguns alguns pontos tem vários outros né mas vamos ser bem diretos aqui bom a gente como desenvolvedor tem que entender os trade-offs para das nossas decisões para entender é, como a nossa decisão afeta é, a qualidade do produto final e enfim sobre o que é que é essa talk a gente vai falar um pouco de levantar alguns conceitos sobre cada um desses estilos é, tem uma parte prática também é, para a gente ver na prática um pouquinho de como é que é o, cada uma dessas APIs e fazer um framework simples assim para uma decisão não é nada escrito em pedra nada muito extremamente elaborado assim mas bem simples assim para ficar claro é, Bom, vamos começar pelo RPC, né? O que é que é um API RPC? É, um API RPC, ela gira em torno de funções. É basicamente a gente pegar uma, um, pega uma função que a gente tem na nossa API e expô-la expô por um endpoint. É, basicamente, a gente está falando para o cliente, ó, chama essa função em um servidor remoto. É, vamos ver um pouco, um pouco disso na prática, né? Um pouco de cada API e para isso é interessante um exemplo, né? Vamos supor que a gente está desenvolvendo uma API para um, pra um pra uma aplicação de chat, como um WhatsApp, um Telegram, e a gente inicialmente tem que fazer tem que permitir o cliente a ter uma lista de conversas, uma lista de mensagens e conseguir enviar mensagens para uma determinada conversa. Bom, é, como é que como é que ficaria isso na prática, né? é, A gente vai ter um vai ter os vai ter a, as funções, certo? Nada muito nada muito difícil de se implementar. Tem essas três aqui, três funções e a gente só está expondo elas por um endpoint. A conversa entre cliente e API é bem direta, né? A gente, para a gente pegar as conversas, a gente a gente pode só bater no endpoint e já tem toda a lista de conversas. É, uma vez que a gente saiba como é que está Esquematizado na nossa PRPC, a gente consegue pegar mais informações. A gente pega a lista de mensagens da conversa 1, no caso, é, consegue enviar uma nova uma nova mensagem a, através do endpoint. E vamos supor que a, o nosso cliente ele precisa também receb, saber qual é o autor daquela mensagem de determinada mensagem, né? É bem simples também de, de fazer esse incremento na nossa API. Basta fazer uma funçãozinha, não está muito bonita, mas é, é, foi, foi na pressa. É, então a gente tem o nosso endpoint, envelopou essa função, desenvolveu a função rapidamente, é, envelopou ela e agora a gente tem o nosso endpointzinho para a gente bater. Pronto, está aqui. É, beleza. E como a gente pode ver, é, o RPC é algo bem simples, bem direto de se, de se desenvolver. É fácil de criar novas funções. É, o nosso PM lá enchendo o saco assim, da gente, a gente consegue entender, a gente consegue desenvolver um novo endpoint, uma nova funcionalidade facilmente e, a, e o cliente não precisa ficar tanto tempo esperando, vamos dizer assim. É, a performance é alta, em geral, porque a gente está fazendo uma, um endpoint para aquela funcionalidade específica. E a, o cliente ele só busca a mensagem uma vez, pronto, pegou tudo aquilo que ele precisava. É, os contras, porém, é, nem tudo é perfeito, a gente tem um autoacoplamento entre a API e o cliente, porque não tem nenhuma camada de abstração entre a nossa API e o cliente. né é, O cliente não consegue evoluir sem que a gente desenvolva alguma feature para ele. É, outro ponto fraco também é. O que também é um ponto forte, que é, é muito fácil de criar nossas funções. É, no começo, pode parecer muito bonito, assim, a gente criou uma funçãozinha, pronto, entregou, estou entregando valor muito rápido, legal. É, mas à medida que o API vai crescendo, a gente tem tá aquele monstro assim, gigantesco de uma, sei lá, 3 mil funções assim, fodeu. Como é que a gente vai entender? Como é que, como é que a gente vai entender qual endpoint a gente vai usar? E. Como eu disse, é bem, como é bem difícil de entender, é, a descoberta é bem difícil de como usar cada endpoint da nossa API. Será que eu, como cliente, vou usar a API? É, qual endpoint que eu vou bater? É, será que não é necessário mais outro endpoint ser desenvolvido? É, como é que eu uso um endpoint? É difícil de entender isso. Eu consegui fazer aqui rapidinho porque eu sabia os parâmetros. E pensando nesses cons, que veio o conceito de REST, né? O que é, que é o REST? Não é um framework é um conjunto de é, ideias, limitações, constraints, né, que a gente aplica no, no desenvolvimento da nossa API para é, a gente ter uma maior, uma maior camada de abstração entre a API e o cliente. É, basicamente, é, o REST, ele traz... É, a API REST, ela trabalha em torno de recursos. A gente tem um recurso e a gente fala para o cliente, ó, oh, tenho tais recursos é isso que você pode fazer com ele e vamos ver um pouquinho na prática assim pode ser um pouquinho de um pouquinho diferente é, vamos lá para aquela mesma situação né como é que eu como cliente de um API REST faria né eu dou um get aqui simplesmente na URL do, da nossa API REST ok tudo certo agora eu tenho, as, tenho tenho acesso ao recurso aos recursos de conversação de conversas e ao recurso autor, certo? Eu quero saber um pouco mais do recurso de conversa. Como é que eu faço? Ó, tem acesso. Eu já tenho o HRF, né, que é a referência. eu Tenho alguns metadados que descrevem aquele recurso, vamos dizer assim. Como é que a gente tem acesso àquele aquele recurso? E, por exemplo, no caso do, de, de conversas, é, eu posso esperar que aquele recurso vai ser uma coleção, né? É, pode ter uma descrição é bem bem chat, vamos dizer assim, é bem verboso até a PIRESH. É, e pronto, eu olhei aqui, pronto, eu quero saber mais de conversa, quais conversas quero ter uma lista de conversas. né? Então vou só bater nesse endpoint. Beleza. Seguiu segui a referência que está setada lá. Pronto, agora eu tenho mais, mais cada. Tenho todas as conversas um pouco mais verboso do que a gente tem no, no RPC, né? É, alguns metadados atrelados e vamos supor que eu quero também é, saber mais coisas sobre a conversa 1 de Go vs. Rush. Beleza, vamos parar um pouquinho aqui. É, a, gente, a gente, isso aqui, olhando isso aqui, o que é que a gente pode lembrar assim, mais facilmente? Parece bastante como se a gente estivesse navegando um, um, numa página web. É, a gente chega lá na página, é, na página principal, normalmente, é, ver, todos os, ver todos os recursos assim que a gente acha interessante naquela, naquela base, é, ver um link, opa, eu quero saber um pouco mais de, sobre isso. Clico naquele link, aí vejo mais recursos e aí vou, vou navegando. Assim é para ser, entre aspas, um API rest, RESTful, vamos dizer assim. É, ok, vou continuar navegando e vou nesse link aqui da, da conversa 1 do Go Rush um get ok. Tem a, as mensagens, onde eu posso pegar alguns detalhes, até referência para a própria, própria conversa, para que eu possa navegar de volta. É, alguns, o texto da própria mensagem, alguns metadados interessantes, como até o recurso do próprio autor, uma coisa que eu tive que desenvolver separadamente uma função no RPC, agora eu, por natureza, já tenho desenvolvido. É só o usuário. Seguir a referência para o recurso autor que desenvolveu aquela. que enviou aquela mensagem. E, além disso, a gente tem uma coisinha nova, uma coisinha um pouquinho diferente. Na nossa resposta, a gente não necessariamente precisa ter só dados. A gente pode ter também é, ações que você pode executar sobre determinado recurso. É, por exemplo, não sei se está. É muito bom para vocês verem, desculpa. É, ok. É, no caso, a gente tem a ação de criar uma nova. Opa! Criar uma nova mensagem. É, para eu, uma... eu criar uma nova mensagem, é só eu bater nesse endpoint, nesse, nesse link, na verdade, desculpa, é, com o método post. É, aqui tem uma breve descrição e como a gente faz um post nesse, nesse endpoint. Como é que a gente executa essa ação? É, bom, seguindo as instruções, vou bater nesse endpoint e vou criar uma nova mensagem. Ok? Criado. É, tenho, tenho mais um dado aqui na, na dentre as minhas mensagens. É, e para pegar o autor, como eu disse, era só eu vir aqui. Eu quero saber um pouco, só tem um, um autor, eu não, não deu trabalho de fazer mais um usuário. <laughs> é, vou pegar desse autor aqui e pronto ok tem um usuário acessou o recurso do usuário e após ver tudo isso assim essa coisa um pouquinho diferente assim a minha API é RESTful bom é uma pergunta às vezes dura assim de tipo muito provavelmente não eu não trabalho com API RESTful é, Minha API, APIs normalmente as que a gente trabalha normalmente são APIs é, que tra, trazem sim alguns conceitos de REST, é, porém falta uma coisinha nelas, né? Como com o próprio Right Fielding, né, Que fala, é, uma API REST, RESTful no caso, ela tem que trazer o conceito de an, o cliente tem que conseguir navegar na nossa API. Atra sabendo somente a URL básica da nossa API e entendendo o padrão de resposta que tem é, que, com que eu converso com ele. Se eu entender o padrão de resposta e saber a, a URL básica, tecnicamente em uma API RESTful eu devo conseguir fazer conseguir acessar os recursos tranquilamente sem precisar de uma documentação externa. E bom. É, uma vez conseguindo um API RESTful que é bem burocrático é bem difícil é, o que é que você consegue é, você consegue baixar acoplamento entre é, cliente e servidor é, um exemplo assim que a gente pode até levar em consideração é que uma vez setados os padrões por exemplo é, a, os browsers e, o, e os web servers eles conseguiram evoluir meio que separadamente somente através de uma linguagem padrão que é o HTML. É, ou seja, a gente tem um, um baixo acoplamento. Pude, é, o cliente ele pode vamos supor que surja uma nova feature que tenha sido desenvolvida por parte do cliente, que ele tem que mostrar as três mensagens mais recentes. Eu não preciso fazer nada para que o cliente consiga fazer isso. Basta o cliente chegar, pegar a lista de conversas, é, chegar na conversa que ele. a conversa mais recente. É pegar as três mensagens mais recentes dessa conversa e pronto que já é possível eu não precisei fazer uma função nova que seria não é que é como seria num RPC é, a descoberta é fácil eu pude simplesmente ir navegando através da da API é, resistente a modificações a empresa uma uma vez estabelecidos o acesso do, ao recurso eu não preciso ficar modificando minha API constantemente é, porém nem tudo é perfeito é Uma API RESTful, para desenvolver uma API RESTful, a gente precisa de um padrão de respostas, e esse padrão é muito difícil de estabelecer, vai em muito caso de uso. É, esse aqui que eu, eu fiz aqui é bem chulo, assim, no, provavelmente no escala. É, além disso, é, isso aí gera um, um... Não sei se vocês perceberam, mas tem um, uma coisa que acontece que é o under e over -fetching, assim, Que a gente bate uma vez na API, a gente pega dados, só que não pega tudo aqu aquilo que a gente quer. A gente tem que bater de novo. E a gente pegou muito dado desnecessário. Então tem muito round trip e muito under, under e overfetching. Isso, é, isso é muito ruim numa API RESTful. Bem, bem chat. A gente precisa ficar conversando direto com ela. Bom, e pensando nesses cons, que veio a ideia do GraphQL? É, o GraphQL, é desenvolvido pelo Facebook, ele tem como unidade fundamental da sua API a query. É, ele diz para o cliente: oh, pede o pede que você quiser, eu vou entregar. É isso que o GraphQL traz como conceito. E o GraphQL ele gira em torno de esquemas. É, o esquema é algo fortemente tipado, e uma vez a gente setando o esquema, a gente tem a nossa API GraphQL. É claro, a gente tem que ter é, funções por trás que executem, é, resolvam é, as queries, as mutações e etc. É, mas. É algo, ao contrário do RPC, eu vou falar um pouco mais disso depois, é, é um pouco mais direto assim, a implementação dela, mas vamos ver um pouquinho mais sobre. É, ao contrário das outras, eu não, não deu tempo de desenvolver uma API GraphQL, mas eu moquei aqui a resposta e é isso mesmo. É, <laughs> é, vamos supor que naquela mesma, naquela mesma ideia do, da API de, de chat, eu preciso saber o título das conversas que eu tenho disponíveis e quero ter as mensagens, mas das mensagens só quero o texto. Não quero mais nada. Ok. Isso é possível e aqui está. Tudo, o título da, da, da conversa e tudo é mocado. É a lista de mensagens, cada um somente com o texto. E aqui a outra conversa né, que está vazia. É, bom. Qual é a vantagem do GraphQL? É, uma vez que a gente, só, a gente só bate uma vez e pega exatamente o que, que, nos é, é, o que a gente quer, vamos dizer assim, é, tem um baixo overhead. A gente só bate uma vez, pronto. É, recebe tudo. E o... Acaba sendo tratado melhor do que a gente faz várias, várias requisições. É muito bom para, por exemplo, quando você tem um... Um, tá no 2G assim e, cara ficar fazendo requisição direto vai ser horrível é, para para o cliente né é é muito fácil a descoberta é bem fácil uma vez a gente tendo os esquemas a gente consegue uma documentação tranquila e tendo os esquemas é, a gente tem algo tem uma API fortemente tipada é, além disso a gente aquilo que no REST é um, um problema que é setar um, um padrão de respostas é, não é mais um problema no GraphQL já que a gente, ele só fala assim, ó, segue esse esquema, faz o esquema aí que pronto, está feito é, o padrão de resposta, né, de conversação entre o cliente e a API. É, o, porém, o desenvolvimento em GraphQL é bem difícil. Ele traz muitos truquezinhos assim na manga, porque no fundo, não sei se vocês viram, é, eu tive que fazer, por exemplo, é só um exemplo. É, a, eu tive que fazer um post para fazer uma requisição para o GraphQL. É, não é sempre o caso, mas tudo bem. É, é bem difícil porque o GraphQL não se utiliza 100% da, da, do HTTP, que foi, é um protocolo que foi se envolvendo, desenvolvendo. E inclusive, por não se utilizar 100% do HTTP, não se utilizar do HTTP, ele pege por exemplo em algumas coisas como cacheamento que tem que ser feito de forma custom né customizado é... dependendo da tecnologia que você use no por parte do cliente o cliente use é... pode ser fácil de cachear e tudo mas ainda assim é customizado não é, não é algo direto assim que a gente já tem de brinde pelo HTTP fala é... o que é o objetivo, mas... uhum. Você diz com relação ao quê? Por exemplo, você diz quais informações você vai querer. Eu não sei exatamente como você programou, mas quando a gente programa, a gente expõe tudo que está dentro do banco de dados, por exemplo? Ou a partir do momento que a gente definiu o esquema, é o que a gente. Não, a gente pode, por exemplo, a gente pode limitar o acesso ao banco devido a. A, um, a autenticação, por exemplo. Entendeu? Pode botar uma camada de autenticação e autorização no nosso back-end. Isso aí não é, não é problema. Ah, então, uma API pública aí é, é tipo: você tem que escolher o que você. É um pouco de trade-off, vou falar um pouco mais na frente, mas você tem que escolher é, qual o melhor tipo de API atende ao seu, ao seu problema, né? Isso é, isso é um deles. A API pública, você pode, você precisa de uma documentação melhor e por aí vai. É, mas, desculpa, posso só... Desculpa. É. Outro problema que o GraphQL tem é a performance das queries, se a gente não tomar cuidado com, tipo, a comunicação cliente, a API é, é tranquila, porém se a nossa API demorar a responder, aí não tem, não tem o que fazer, cara. É... A performance das coisas, se a gente não tomar cuidado, a performance vai lá para o ralo e não se torna escalável. Né? E bom. Afinal, depois de tudo que foi exposto, vamos à pergunta inicial, né? Qual o melhor estilo de API? Bom, a pergunta que talvez fosse melhor, inclusive, nossa amiga ali deu um spoilerzinho. Pá. É, qual o melhor estilo da nossa API? Para determinada tarefa. Né? A gente tem que considerar tudo isso. Que é, a gente tem disponível. E fazer uma escolha adequada. Para determinada situação. Bom. Aqui é, não é nada assim. Oh meu Deus. Isso aqui está 100% certo. Inclusive eu posso errar bastante. Eu, eu. Isso aqui não é nada escrito em pedra. É somente tipo, por cima. Assim, é, o RPC. ele Normalmente ele pode se bater muito bem. Com situações onde a gente, prefere, a gente precisa de algo com alta performance, é, muito utilizado em serviços internos, com as variações dele, né? É, e quando a gente tem um problema em que a gente precisa ser de uma API orientada a ações, é, a gente pode dar como exemplo assim, o, o Slack bot, a gente poderia muito bem fazer com um protocolo RPC, sim. É, porque, por exemplo, a gente só fala assim: ó, cria essa reunião. Bota esse cara no, no, dentro, do, dentro do canal, por aí vai. É, e quando a gente precisa ser bem direto na nossa conversa com a API. É, o, no caso de REST, assim quando a gente precisa de clientes. RESTful. É, enfim. É, quando a gente tem clientes muito variados e, a gente, e eles precisam acesso a nossa API. É, ou a gente tem, por exemplo, um, um crudezinho que a gente tem que ter liberar para alguém. É, fazer o gerenciamento dos recursos que ele tem, é, e o, a gente precisa de uma facilidade de descoberta, o REST cai muito bem. É, seria o caso, por exemplo, de um API como o Twilio. É, e, por fim, o GraphQL, quando a gente tem um... For, tem dados assim, que, interligados assim, com suas relações, tem um formato assim, de grafo, vamos dizer assim, e quando o, o GraphQL ele consegue otimizar, faz suas mágicas, e... Quando a gente precisa de algo otimizado para alterar a assim, como é o caso de é, aplicações mobile. É, enfim, perguntas? Deve ter muitas. E muitas tacando pau em mim. Digam. Uhum. Ah, o GraphQL trabalha com queries e mutations, né? O, as mutações, é, as queries normalmente, dá para você fazer tudo, tipo, é, HTTP tem um post, tem um get e tudo mais, a gente pode usar um get para dar um post, né? É, mas, seguindo, seguindo o manual, vamos dizer assim, é, se a gente pegar um, um, o GraphQL e fazer, realizar uma mutação, uma mutação é feita para fazer uma alteração nos dados, né? É como se fosse uma query, é, só que a gente tá com um mutation aqui, tipo, se tivesse implementado, se tivesse dado tempo, ficaria algo mais ou menos assim, entendeu? Mutation, aí botaria aqui o que a gente, tipo, send, é, message, enfim, tipo isso, entendeu? Assim, a gente consegue, seguindo o protocolo, seguindo o manual, fazer um, um post no GraphQL. Ou um put. Cara, a gente consegue paginar os dados, a gente consegue fazer uma, umas brincadeiras no GraphQL mais. Tipo, se sua query tá mal feita, assim, vamos dizer, é, não tem mágica, não, cara. É, é difícil. Tipo... Ah, tá. É, ele perguntou se tem alguma forma de... Desculpa, eu vou passar aqui. É. É, se existe alguma forma de bloquear queries pesadas com uma API pública no GraphQL. É, dá pra... Como dá para botar um limite, enfim, que nem a gente faz num API RESTful, a gente pode botar um limite no na quantidade de dados que vão vão chegar no cliente. Enfim. Opa, foi mal. Eu alguém tem alguma pergunta aí? Eu acho que é isso, então. É, muito obrigado aí. Eu acho que foi minha primeira talk na vida. E <laughs> muito obrigado pela, pela pelos, pelos espectadores aí, pelas conversas. <laughs> muito bom, cara. Muito bom. É... Tá, então o que a gente vai fazer agora? O que vai acontecer? A gente tá. Você terminou aí, oi? Não, pera então, só, só avisar aqui. É, a gente vai continuar aqui com o Open Space e com as comidas, a gente vai liberar já. É, no caso do YouTube, que a gente está transmitindo, ou para quem está assistindo agora, né, ou para quem vai assistir depois, só para saber que a gente está terminando é, a transmissão, porque o Open Space é um momento muito de interação entre os participantes que estão aqui. Então, quem está remoto, fica muito mais difícil participar e não vai rolar. É, uma, é um encontro presencial, vamos dizer assim. Então, a galera do YouTube, muito obrigado por ter assistido. E a gente se vê em outro momento aí. Beleza? É, assina o canal, ativa o sininho, compartilha com os amigos, deixa o like.